E aí, nerds, cinéfilos e tatuados, vamos fazer mais um reaction. Vamos fazer o reaction do trailer oficial dos Jovens Titãs. Não tá sendo muito bem comentado, a galera não tá gostando, mas eu preciso ver com meus próprios olhos pra saber o que é que é. Mas pelo que eu vi, não foi bem visto, mas vamos lá. É curto, 1 minuto e 50. Pra mim é mais um teaser, né? Já vemos Ravenna, isso aí, Ravenna no circo, dos irmãos Grayson. Led me here. To you. You're the boy from the circus. You got no place to hide. And I'm feeling like a villain, got a hunger inside. Nowhere to hide from all of this. Please, can you help me? Esse Robin não tem cara de Robin. Fuck Batman. Fuck Batman. Não. Os efeitos especiais não estão legais. Eu já não gostei. Vamos ver. Um mutante. Eu esperava que o mutante ia se transformar em alguma coisa. Você não sabe o que eu become. Não, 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 não. Tá mais pra série, tá mais pra série. Foca em série esse filme. Não. Says there's no such thing as monsters. I used to think that. I was wrong. Não, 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 não. Se o universo tá descendo. Esse aí foi a pior coisa que, você... que a DC soltou esses dias. Esse aí nos trouxe coisas maravilhosas, mas. Porra, velho. Esse trailer dos Jovens Titãs não foi legal. Não vai ser bom, porque assim, os efeitos especiais precisam amadurecer. Precisa CDC, velho. Você tem milhões de poderes. Milhões de riquezas para fazer o melhor. E você tá fazendo parecendo ser uma série, um trailer, um filmezinho de uma série furreca. Vocês erraram, erraram feio, errou rude. Então, preste atenção, vou melhorar. Aprenda com o erro. Só um erro foi feito nessa San Diego, que foi esse trailer do Jovens Titãs. Mas o que é que vocês acharam desse trailer? Eu vou fazer um comentando, esse aqui é um react comentando, mas eu vou pensar direito, fazer um react, um comentando só esse trailer. Mas comenta aí o que vocês acharam sobre esse trailer dos Titãs. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, muito obrigado galera nerd, e que a força esteja com vocês. Fui com a cara de tristeza porque esse trailer não me cativou não. Não. Dessa vez não foi.